João Amarante! Vem cá, João, muita emoção, né? Olha, eu vou, enquanto ele tá aqui se emocionado, eu vou tentar explicar um pouquinho. Narim Barbosa era o favorito para essa luta, você sabe. Então, acho que a lição que fica é que luta é luta, treino é treino, a gente respeita sempre o adversário, principalmente quando é um adversário com muito currículo, como era o Narim. Ele tentou ali encaixar uma finalização e você surpreendeu a todos com o nocaute técnico. Vou fazer uma pergunta agora íntima. Naquele momento que você estava dando o golpe, alguma coisa em específico passava pela sua cabeça? Tudo, né, Beca? Você sabe, a gente treina pra caralho, a gente se dedica, a gente fica
abre mão de muita coisa pra fazer isso. Às vezes a gente não tem nem a certeza se a gente vai conseguir realmente fazer. Eu aceitei essa luta, todo mundo falou pra não aceitar. Até o meu mestre também, ele falou pra eu olhar direito, analisar, porque eu venho de uma luta com o Diego Dias, que é um cara duríssimo. Não foi um adversário fácil, tive uma luta que foi uma experiência pra minha vida maravilhosa. E o que passava na minha cabeça é o que eu e meu professor treinamos, é o que a gente na ilha faz, é o que meu mestre Ricardo Carvalho me mostra o chão. Ele tentou pegar uma chave de panturrilha ali, eu já tô acostumado com isso, chave de pé. Já perdi vários campeonatos, inclusive aqui em absoluto, com chave de pé. Lembrei de tudo que passou na minha cabeça, várias chaves de pé encaixadas que eu bati em campeonato, mas hoje eu falei, tava doendo. Mérito Narninho, ótimo lutador, maravilhoso. Encaixou a chave, tá doendo minha panturrilha, vou ficar uma semana aí sem conseguir treinar direito, mas eu não desisti. Eu pensei em Deus, meu pai faleceu e meu pai pediu pra eu acreditar no meu sonho, continuar na caminhada da luta. Ele sabia que não ia ser fácil, eu venho do jiu-jitsu, tô indo pro MMA agora. Espero que Deus abençoe cada vez mais essa caminhada, não só por mim, porque quem tá no meu caminhão sabe, quem tá no meu coração sabe, que eu não faço isso por mim, eu faço isso por um bocado de menino que a gente dá projeto social, que eles olham pra mim no espelho e me veem como espelho, eles me veem como uma meta. E eu só tenho a agradecer a vocês por dar essa oportunidade pra gente estar aqui. É maravilhoso. Caramba, parabéns, viu, João? Realmente é uma história de superação, né? Você ali resistiu o golpe, você sabe o quanto doeu, o quanto aqueles milésimos de segundo que o golpe soltou e você não bateu. Então, assim, parabéns, você é um guerreiro, você mereceu, você tá no seu dia. E é isso que fica, né? Para suas crianças, para as crianças do projeto, para sua família, para seu pai que tá em um lugar melhor, para quem tá assistindo, né? Nunca desista dos seus sonhos. Independente do tamanho do obstáculo, né? Independente do tamanho do obstáculo, independente da dificuldade, eu vim aqui hoje sem um patrocínio, minha família que me ajudou, algumas pessoas que acreditam no meu sonho me ajudaram. É difícil o esporte, a gente não tem tanto patrocínio, que na Bahia é o celeiro de atletas do mundo. Nós temos Malhadinho hoje, nós temos tantos caras maravilhosos. Eu peço a vocês, patrocinadores, vocês do governo, pelo amor de Deus, olhem pra gente, cara. A gente se degladia aqui, briga. Nós somos gladiadores do passado atual. E com respeito, com amor, a gente briga aqui, mas todo mundo aqui tá fazendo seu trabalho. Todo mundo aqui vai pra casa ver sua família. Eu vou ver meu filho, venci por ele. Ontem à noite ele falou pra mim, pai, corno é vermelho, vai vencer. Eu nem sabia se ia ser corno é vermelho, hoje eu sou corno é vermelho e venci. Um menino de 5 anos me falou isso, então eu acredito em Deus, eu acredito na espiritualidade. Estamos aqui todos em uma missão, você, ele, você que está atrás da câmera, eu que estou aqui, todos nós temos uma missão nessa vida, que é fazer o melhor pelo ser humano, pelo próximo. Vamos ajudar as redes sociais, galera, vamos ajudar as pessoas. Ajude um atleta, por favor. Rebeca aqui, nossa grande atleta de Juiz da Bahia, entendeu? A gente tem esses eventos maravilhosos que Demo produziu hoje. Até agradecer a Demo Faixa por me proporcionar essa noite. Meu sonho, isso foi um sonho para mim hoje, realizado na minha vida. Hoje eu nem imaginava que podia acontecer isso. Só Deus sabe. Parabéns, Amarante. Ele realmente, essas palavras são necessárias, não é? A gente realmente é mãe-trocínio, pai-trocínio, os colegas que apoiam, mas a gente está na luta. Parabéns, você inspira. Estou aqui toda arrepiada. Resultado surpreendente e você está classificado para o Demo Fight 15. Parabéns, Demo Fight. E a gente finaliza por aqui.